O sol voltou em grande parte do sudeste do Brasil, elevando as temperaturas, mas ainda temos muitas pancadas de chuva em decorrência do calor, da umidade, de uma frente fria que também vai avançar da costa da região sul para o sudeste. Há previsão de pancadas em todos os estados nesta sexta-feira, com volumes maiores no extremo oeste aqui de São Paulo, com 70 milímetros acumulados, e também no sul de Minas Gerais, com 50 milímetros. Até agora, 20 pessoas já morreram por conta dos temporais em Minas Gerais.